Com exclusividade pra TV e Bom Dia, a dupla Maiara e Maraísa receberam antes do show a gente aqui no camarim delas. E a gente quer saber como é que tá a expectativa de vocês de estar passando aqui pela capital da amizade. Olha, a gente tá muito feliz. Eu fiquei sabendo também que a gente tem um grande amigo aqui que nasceu aqui, o Rafa, que faz todas as nossas mixagens também. A gente, desde a hora que a gente chegou aqui, o pessoal tá recebendo a gente muito bem, super cordiais. E no hotel nos receberam muito bem também. E agora, com certeza, a expectativa é a das melhores. Desde que a gente chegou aqui, a gente tá super, super feliz. Olha, eu não podia perder a oportunidade de pedir uma mensagem pro povo aqui de Erechim, da região do Alto Uruguai, que tá, sempre gosta das músicas de vocês. Quero agradecer a toda a galera que veio no nosso show hoje. Obrigada mesmo pelo carinho. Todo mundo que recebeu a gente desde cedo super bem. Dizer que é uma honra estar aqui, que seja a primeira de muitas vezes aqui. A gente está na véspera de lançar o nosso DVD novo e com certeza a energia positiva daqui vai fazer toda a diferença. Pedir pra galera também já ficar de olho nas nossas redes sociais, que logo logo vai ser lançado música nova, do DVD novo Maiara e Maraísa Reflexo. Tá, então você acompanha agora mais do show de Maiara e Maraísa. Pessoal, só depois a gente tirar uma foto rapidinho.